Primeira memória, o medo. O medo é a minha primeira memória. O medo das sombras, dos ruídos, dos reflexos da noite, do silêncio. O medo do meu pulsar, do meu alento, das feras, dos pássaros e dos espíritos. Medo do meu pai. Medo do meu medo. Minha primeira encarnação está imersa em um medo assustador que me eriça os pelos, pânico surdo que me estremece a carne e me paralisa os membros, espanto interminável, terror cósmico e definitivo. Além do medo, nada mais existe. Estou em um dos galhos mais altos da árvore em que nos aninhamos minha mãe e eu, escondido entre suas ramas, fortemente enlaçado pelos enormes braços. A penugem da sua pele e o sopro da sua respiração dão-me calor, mas não tranquilidade. Noite cerrada, não há lua. Diante de mim e ao meu redor vejo multidões de luzes pequeninas, verdes e pálidas, quais pirilampos imóveis. Procedem das árvores fronteiriças e se vêem a alturas diferentes salpicadas entre a ramagem. São os olhos abertos do meu pai, que fulgem dentro da noite, e dos pais dos meus pais, e dos irmãos de uns e de outros, e dos meus próprios múltiplos irmãos. Ninguém na tribo dormirá essa noite. Abaixo de nós a pantera negra nos espreita. Não nos podem ver, mas nos fareja, sabe que estamos aqui. Nós tampouco a vemos, mas a sentimos. Conhecemos o brando roçar de suas patas nos abrolhos e espinheiros, e sabemos que esse suave ronronar, como de longínqua trovoada, é de satisfação por saber-nos acuado. Mais cedo ou mais tarde, um dos adultos terá que descer em busca de alimento. Ou talvez o pai de meu pai, que é o chefe de todos, ordene a uma das mães que deixe cair a criatura que amamenta, para que a fera a carregue entre suas fauces e a devore lá longe, salvando-se assim a comunidade. Nossa única chance seria de que, ao despontar da aurora, uma corça ou um gamo chegasse inadvertidamente até a cisterna para beber. Desse modo, a pantera apanharia a presa mais fácil e, já saciada, voltaria para a sua toca. Tenho medo, fome, sono e frio. Aconchego-me entre os braços de minha mãe e instintivamente busco seu leite, mas tem secos os seios. Há anos já se passou o tempo de mamar. Não obstante, me imagino ainda uma cria, como antes, ou como meu irmão quando foi devorado vivo pelos porcos. Introduzo o mamilo entre meus lábios e começo a sugar, e deixo-me ficar assim, de cócoras, desejando que me baixe o sono e deixe de me sentir aterrado, apavorado e faminto. No torpor penso em meu pai. Todas essas luzinhas pálidas e verdes que nos rodeiam parecem iguais, mas eu percebo muito bem as que correspondem aos seus olhos. Quando eu for grande, hei de me parecer com ele. Aprenderei a procurar ninhos de pássaros, de répteis, a roubar o mel dos favos antes que o urso os recolha, e recolher as raízes que se podem comer e as que não, a esvaziar os crânios para neles guardar água, e se conseguir abater um esquilo ou cair sobre uma lebre, abrir-lhe o ventre a dentadas para depois tirar-lhe a pele. Dei um grande suspiro, suguei o seio murcho da minha mãe e adormeci. Sonhei que já era grande, que meus olhos fulgiam dentro da noite como os do meu pai, e que pelo brilho meus filhos me reconheciam na escuridão e aquietavam os seus medos. Sonhei também que copulava com minha mãe, como fazem meus irmãos mais velhos. Desperta-me o chiado agudo de uma ave noturna. Escuto-lhe o desajeitado bater das asas e vejo que busca refúgio nas copas mais altas, longe dos nossos ninhos.
para descansar de dia, pois os seus olhos se tornam cegos à medida que vai clareando. Já estamos entre duas luzes. Vêem-se ainda muito tênues algumas estrelas em um céu cinza leitoso. São os olhos dos mortos que nos contemplam. Durarão pouco, porque, como os da coruja, apagam-se aos primeiros alvores. Já não se vêem fosforescer as pupilas vigilantes dos homens e mulheres da tribo, mas se adivinham seus corpos quietos, tensos, olhar fixo no corpo elástico e sinuoso da pantera que ronda solene a nossos pés, aguardando o momento propício. Que poder de atração o dela sobre os nossos olhares! Que fortaleza a das suas patas musculosas! Que majestade de movimentos! Move-se em círculos, gingando-se ao girar, sem rebaixar-se a olhar nos olhos, pois não precisa ver-nos para saber que a sua ceia está garantida. O pelo negro e lustroso brilha como obsidiana sobre a água no leito do rio, polida pela corrente. Minha mãe começa a mexer. Um raminho seco quebra e cai. As orelhas da pantera põem-se em pé. Ela aproxima-se do tronco, apoia nele as patas dianteiras, ergue-se, estica o pescoço, enruga o negro focinho úmido e fareja o meu medo. Deleita-se cheirando o meu pavor, mede a distância que a separa do primeiro galho, calcula a altura do salto, lança um bufido e desiste. Agora se aproxima do tronco da árvore em que está o meu pai. Ninguém entre as ramagens faz qualquer movimento. Distingo os corpos da gente da minha tribo imóveis, agachados em meio à folhagem, parecendo grandes frutos. A fera se afasta alguns palmos, encolhe-se, encurva o lombo, vai saltar. Minha mãe me abraça tão apertado que me machuca. Meus ouvidos apertados ao seu peito escutam-lhe o tan-tan-tan agitado do coração. A pantera salta, não alcança o galho, cai sobre as patas. E um feroz e prolongado rugido de raiva e impotência dilacera a manhã. Os macacos respondem aos gritos. Não os vejo, mas o escuto a excitar a pantera contra nós. Se estivéssemos perto, não seria impossível lançar um deles como isca a besta que nos espreita. Mas eles pensam o mesmo. Entendo-lhes perfeitamente a linguagem e sei que se alegram com a nossa situação. Se um dos nossos caísse e o felino temível se cevasse em seu corpo, a algazarra dos símios alcançaria proporções inauditas. Não gostam de nós. Não gostam de nós e demonstrariam aos gritos sua alegria feroz, desejando o nosso mal. A cada momento se distinguem mais claramente os perfis. O que primeiro foi preto e em seguida cinza, vai readquirindo as cores que a noite lhes roubou. Há todas as coisas, os 1000 diferentes verdes da folhagem, o azul pálido do céu, o vermelho das trepadeiras que ameaçam sufocar os troncos, a terra parda, o brancor da rocha, o amarelo dos cardos secos, o azul e luminoso dos olhos da pantera e a cor da argila molhada do pelo dos braços que me cingem. Já não se vêem as luminárias celestes. Estão adormecidos os espíritos dos mortos. O que acontece agora? Que gritos são esses? São tolos. Serão os adultos que cantam a vitória antes do tempo? As vozes são do pai do meu pai. Está em pé no galho em que antes se escondia e deixa que a fera o veja. E agita os braços e salta ao passo que emite alaridos. Ameaça, ordena-lhe que se vá do nosso posto de caça.
Meu pai, imediatamente instigado pelo exemplo, o imita. E em um piscar de olhos, um nadinha de tempo, todos os membros adultos da tribo saem dos seus esconderijos e desandam a gritar, com tais demonstrações de ferocidade que até eu fico aterrorizado. Lançam galhos sobre o felino, excrementos, pedras. Gritos espantosos acompanham os gestos. Minha mãe e todas as mulheres da tribo fazem agora o mesmo que os homens, e eu acabo imitando-os. Por puro mimetismo, faço o que eu vejo os outros fazerem. Mostro os dentes, babo, curvo os dedos como se fossem garras. A pantera se debate contra a chuva de folhas que cai sobre ela e dá grandes unhadas no ar, como se caçasse borboletas. Olhos injetados, despencadas as fauces por uma baba espessa, como a espuma que deixa o mar na areia, responde com o rugido ensurdecedor à nossa gritaria. Exibe sim os enormes caninos, mas se mostra acovardada, e ao cabo de algum tempo distancia-se. Já não sinto frio. Os pulos me desentorpeceram os membros. Só me resta agora a fome. Minha mãe se dá conta, esgaravata meus cabelos e me dá de comer os piolhos que encontra. Depois vira-se de costas para mim e me convida a escarafunchar suas grenhas e me autoriza a comer os que eu encontre. Não me sacia. Pelo contrário, fazer estalar entre os dentes a casquinha do piolho e sentir na língua o leve sumo do sangue que nos sugou abre meu apetite e meu corpo reclama mais alimento. Gostaria que a minha mãe entendesse que eu já sou quase um homem e que desejo que me inicie como homem, tal como fez com meus irmãos. Enquanto lhe cato os piolhos, procuro tocar-lhe as costas com meu corpo para comunicar-lhe o meu calor e o meu desejo. Ela ri. Ri como entendendo o que desejo, mas não se volta para mim. Ainda me considera uma criança. De repente, os adultos começam a descer dos seus refúgios noturnos. De novo, sinto-me presa do medo. Aonde vão? A pantera pila-lhe por perto. Não se dá por vencida. Da altura em que eu estou, vejo-a fora do arvoredo, deitada, com a cara virada para a fronde, entre ervas altas que a camuflam, espiando e esperando. Nossos homens levam nas mãos feixes de ramos para que seus braços e mãos pareçam maiores, e as costas, peles dobradas e carregadas de canto. Sem aproximar-se muito, rodeiam a fera e recomeçam a gritaria, os pulos, o lançamento de pedras, os bracejamentos, as imitações de rugidos mais potentes que o dela, como os do leão, e barridos, que são os gritos do mamute, que a pantera não ousa enfrentar. Sem perdê-los de vista, o grande felino negro boceja, exibindo a fileira temível de dentes enormes. Os gritos do meu pai são os mais poderosos e fortes. Como eu gostaria de estar junto dele como meu irmão. Bastou vê-lo e a pantera se levantou e, avançando para o mato em que se esconde aquela turba gesticuladora de seres que não demonstram temê-la, dá de costas e, sem virar a cabeça, mas tampouco mostrando temor, inicia, lenta e majestosa, a retirada.